Domination. Capture the objectives. Securing C. C secure. Enemy has Alpha! We've taken the lead! Estamos atingindo. Securing B. Tango atingido. Securing Bravo. Tocando de arma. B secure. Enemy Harriers incoming! Enemy UAV spotted! Tango atingido! Alvo atingido! Alvo neutralizado! Enemy Harriers incoming! Enemy UAV online. Atrás daqueles caras.
Ok, você o pegou. Agora vá atrás dos outros caras. Coming! Losing Charlie!